salve, rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do meu canal do YouTube. Estamos aqui na cidade RP do Paulinho, a cidade do Brazuca City, rapaziada. Estamos aqui hoje para dar aquele rolezinho. Opa, motinha parada moscando, motinha não, carro. Tá ligado ainda? Deixa eu ver o que foi aqui. Ah, isso aqui já dá uma grana pra mim, hein? Ah, coisa boa. Ih, rapaz, já vamos começar fazendo grana. Acelera, rapaz. Vambora. Nossa. Cara maluco. Quase que soca no meu carro ainda. Pô, essa maroca aqui tá bala, hein? Vamos lá desmanchar ela, né? Pra pegar um dinheiro. E depois continuar tentando fazer dinheiro. Tem hora que eu tenho dinheiro, tem hora que eu tô com dinheiro, tem hora que eu tô liso, tem hora que eu tô milionário. É, altos e baixos. Altos e baixos. Ali, ó. Ixi, ó o golzinho. Saiu do mato. Quer pagar ali pra quem roubou o carro? Aoba! Boa noite! Ele vai tomar o dele, relaxa. Ó, porque assim, ó, quem roubou o carro. Boa noite! Boa noite, pai. Tem como pintar aí? O que aconteceu? O outro, esse mano aqui do. Por gentileza! Pegou o dinheiro e passou pra mulher. Tá pra mim, ele passou, aí eu passei pro cara sem querer, pro Jamaelo ali. Aí o Jamaelo acho que ia passar pra ele. Não, mas tudo não, mano, mas aí vocês estão fazendo rolo, cara. É só ter o seu carro, tá ligado? Fechou então. Certo. Ô, Lovan, filho da vida, cara. Tá pagando pros outros carros, a gente tá trabalhando aqui. Você tá pagando seu dinheiro pro cara? Monta uma instituição de caridade pra todo mundo que vem aí. Os caras tá dando. Funciona, cara. Tá dando as colachas no novato ali, mano. Comprou um bagulho que eu tava precisando. Não interessa. Minha moto aqui, cara, vai aqui, lá na praça aqui, e paga ela. Aqui chegou, dentro eu não quero isso. Já chegou o carro do 01. A gente é obrigado a pintar. Já chegou o carro aqui. Carro é bom, cara. Chegou o carro meu também aqui. Eu mesmo. Os caras tá esculachando ali o maluco, hein? É assim que funciona, cara. E os outros vêm cobrar, você vai lá e paga. Vem cobrar, vai lá e paga. Depende que o dinheiro é seu, mas. Aí os outros acham que pode vir cobrar aqui na frente. O cara já tomou um tiro ali porque ele vai falar merda. E a Mila ia tomar na mão se ela falasse alguma coisa. Fica esperto aí que eles podem vir querer cobrar na mala. Ah, pode vir, pode vir. Pode vir quente que o pai tá fervendo aqui. Pode vir que hoje o Shaolin tá quente, filho. Coisa boa, achei bom, gostei disso. Eu tava amassando os caras lá na arena, filho. Tava amassando. Quem? Eu? Tava amassando os caras na arena. Olha essa marca. Expert, pega a visão, pega a visão, pega a visão. Ei, eu posso ficar aqui dentro? Vocês me permitem ficar. Aoba! Aoba! Bora aqui, bora. Fala comigo, meu filho. E aí, Pete? Quero uma placa. Quer o quê? Uma placa. Placa, meu querido. É, já falou o passaporte, velho. Pera aí. Calma, eu tenho que pegar lá primeiro. Deixa eu te passar aqui, eu vou ficar parado. Passa aí, meu parceiro. Desce aí, meu parceiro. Valeu, coisa boa. Aí, tu tem um automóvel pra dar uma caroninha, hein? Vou ver que meus carros tá com coisa na mala, pô. Só até na garagem ali, tem não? É isso que eu tô dizendo, tem que tá coisa na mala, pô. Tô com as paradas minhas na mala. Ele leva você que dá uma carona ele aí, ó, velho. Vocês dão uma carona aí, meu chegado? O que você quer, Pit? Uma caroninha até minha motinha que tá ali, sabe? Tá ali não, onde? Ali perto da praça, minha motinha. Calma aí, que eu sou, né, trabalhador, calma pô. Aí. Vendo, calma vendo aí, picolé, pô, tá bom. Não quero saber sua vida, picolé, não. Eu vou dar uma carona, tá bom. Minha moto, se você desce puder aí, paizão, dar essa força aí. Se ele roubar meu carro aí, eu vou descer bala dele. Não, é, mas você tá mexendo o cara de vagabundo? Você tá mexendo o cara de vagabundo? Eu não quero carona sua também, não, que eu sou vagabundo, não. 30? Qual que é seu passaporte? 53306. Alhaçada, hein? O mundo só olha os negros de formas maliciosas, rapaz. O cara é branco. Eu vou pro outro lado. Eu não quero não, você me humilhou. Aí, tá achando que eu sou porco pra andar de caçamba? Eu não quero não. Tô bom. Opa, achei um carro tudo arregaçado aqui. Com nada no baú. Ai, ai. Vamos até a garagem ali em cima. Rapaziada, estamos chegando na minha motinha.
Motinha tá logo ali na frente. Ali na frente ainda tem um chão pra caminhar, né? Deixa eu um pouco mais pra beirada, porque o que tem de louco aqui não é brincadeira. Tem doido nessa cidade. Tem algum helicóptero sobrevoando aí. Olha lá, minha motinha lá na frente, rapaz. Puxa, esse aí passou chutado, hein? Tá, deixa eu acelerar aqui. Acho que como comecei já fazendo uma graninha extra, né? Então eu vou lá lavar esse dinheiro antes que eu perco ele. Vou lá. Lá no e-mail, tá ligado? Abre no e-mail, abre lá no e-mail, já comenta o que aconteceu, tá ligado? E aí, meu parceiro, você tem drink opa. Aí? Opa! Sim, meu chega parceiro. Aí. Vai lá pro camaradão. Abre no Discord, e aí os caras... Me fala a quantidade aí antes de enviar. 40k, sujo. Redondo? 40 mil redondo? Isso. Posso enviar? Pode enviar. Isso aqui fica só entre nós, tá, cara? Segredo de estado. Tem algum veículo aí que não seja de seus? Passa o passaporte aí. 211-211. Só 211? Só 211. Zé Prequeta. Valeu, cara. Tem algum veículo aí que não é seus? Que eu posso fazer uma limpeza aqui na frente, se é que você me entende? Cara, recomendo não. Não sei te dizer, mas acredito que vai ter dono aí. Ah, pode crer então. Onde teve dois ou três, mano? Dois, acho que falaram que iria fazer 6k. Os caras tão brincando com a minha moto, é? Esse cara, ele vai apagar o combustível. Quero saber não. Esse tá bom aí mesmo. É aquele maluquinho lá, o Randolph. Quem que é esse aí da moto? Ele vai apagar o combustível, tô avisando. Se estragar a buzina, vai comprar outro, hein? Combustível, irmão. É se estragar... Épica. Essa é elétrica, não. Mano. Ué, eu boto combustível nela, ué. Você tá falando que eu não sei da minha moto? É movida a bateria, pô. Não, ela é... Se tu, botar um painel solar, ela nunca morre. Ela é gasolina. Nossa, a minha dessa aí é elétrica. Ela é gasolina. Isso. Ah, eu nem tô andando armado não tô podendo revistar os outros. Eu tô aqui no bar. Cadê ele com a minha moto? Oxe, cadê o maluquinho? Como assim, 2012? Ô, eu vou meter a mão naquele... Eu vou meter a mão naquele cowboy, hein? Pode meter. Vocês conhecem ele? Conheço. Ele é da função. Ah, pode crer. Achei que não era, não. Falar pra ele que eu tenho que fazer uns furtos, tem como devolver minha moto? Devolve a moto do garoto aqui, seu ladrão de quinta categoria. É que é um fuzil? Tu faz furto mesmo? É um fuzil ou Zé Periquito? Eu não tenho dinheiro pra isso, não. Aquele milhão que eu ganhei de cima, eu dei tudo lá, tá? Eu vi pessoal. Lá, tá? Você eu sou bonzinho. Você acha que eu tô lindo? Você acha que eu tô pobre? Dando dinheiro pro sol desse pilantrinho aqui, ó. Tem base, não tem nessa? É que eu tô. É que eu ajudo a sociedade, sabe? Eu sou Robin Hood. Sei como é que é. Você tava dando dinheiro pra quem tem dinheiro, ouvi? Pra quem tem dinheiro? Esse cara na minha praça lá, tá, aquele doidão. Tá caindo lá, no teu próprio golpe, fi. É, você tem dinheiro, doido. Não, mas o mundo... tem milhões. O mundo dá volta. Tu vai voltar e tu vai cair de novo. Acontece. Eu vou atropelar esse cara. Corrida. Você tem vai coragem comida. Mesmo? Claro. Que pera, carro que você vai? Mas você não vai apelar não, né? Você não vai apelar não, porque... Tem que achar um carro ali, né? Eu te empresto uma Skyline, Pique. Não, tem que ser um carro de concessionária. É, que dá de você passar por outro. É aposta, que é jogo de homem, tá ligado? Que é, tá achando que é brinquedo. Entendi. Não mexe com o carro. Que isso, cara? Ah, não, precisa. Porra. Se você quer apostar com bota ele, aqui, nós aposta. Ladrãozinho de quinta categoria. Se você quer apostar, nós aposta. Eu tenho um carro seu perfeito. Bandidinho. Esse carro aí é seu? Esse carro da frente aí? Vamos apostar não, 500 pode levar. Mil.
Pode levar mesmo? Você. Bora passar 500 mil, não? Pode não. Ah, tá feliz já. Vou passar 500 mil, Zé. Eu não tenho 500 mil, não. Fala quantos que eu tenho pra você, calma aí. Eu tô vendendo um reset, hein? Só quanto que eu dei pra esse cara? Só quanto que eu dei pra esse cara? Eu tenho 190. 1 milhão. Eu tenho 190.448. O quê? Eu tava com 20 e pouco até semana passada, mas eu consegui levantar a mão um pouquinho. O quê? Eu te dei 1 milhão? É, que eu ajudei umas pessoas, eu trabalho com caridade Deus. Também. Eu trabalho com caridade, esse cara tá me irritando. Eu trabalho com caridade. Filha da mãe, eu ia meter a mão nele. Bora, bora, bora passar uma corrida. Você tem coragem? Oh, você presta atenção. Que carro vamos? Pega teu carro, vambora. Bora, bora. Rapaz, rapaz, eu vou ali na garagem. Tem garagem aí? Tem não. Eu vou ali na garagem pegar. Eu vou ali pegar o meu. Isso. Ah, esse aqui é a pele, hein? Esse aqui é elétrico. Garagem dele. Ai, matou! A rua. Esse aqui é elétrico. Eu já tive um desse em outras vidas. Pega nem 200. Nenhum pega de concessionária. Pega. Pode ser o que não, pode ser o que for. Depende, só se for aqueles caríssimos. Mesmo assim não vai tanto. Tu vai querer ir? Chave na chave ou 500 mil? Mas eu não tenho 500 mil não. Você tem quantos de espaço na garagem? Pra concessionar só pode ter dois. Nem dá pra você me transferir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tenho 10 veículos. De concessionária? Tenho 2, 3, 4, 5, 6, eu acho. Ixi, então nem dá pra gente se transferir, ué. Por quê? Você não consegue me transferir por quê? Porque só pode ter dois, entendeu? Ué, eu tenho mais de dois? Então só pode ter dois. Não pode ter mais de dois, entendeu? Eu tenho mais de dois. Então, e como é que eu vou te transferir? Ué, você normal. Tem vaga? Ué, eu tenho 10 veículos. Acho que dá sim, por que não? Não, vou tentar transferir aquele Tesla ali pra você ver, ó. Tenta como aí. É que transfere meu VHS, é? VEHS. VEHS. Deixa eu ver qual é o nome daquele carro ali. Oxi, Mário, nem cabe com o tanto de carro que eu tenho. Nome carro. Se transferir, você pode ficar pra você. C-O-I-L. C-O-I-L. Acho que é ali, ó. VHS, nome carro e o ID 211. Seguiu fazer certo? Sim. Hornet. Rapaziada, lancei um 4 ciclo, hein? Lancei um 4 ciclo, meu irmão. Eita. Ó, o outro lançou. Bora. Não. Bola pegou um desse aqui também, não? Eu tenho esse já. Ah, pode crer. Bola na mecânica. Deixa eu lá na mecânica. Se tunar ele, né? Vai na corrida. Fechou. Ó, o povo é cheio da grana aqui, hein? O pessoal me deu dois quatriciclos. Dois quatriciclos e um carro elétrico. O feio. Pessoal, gente boa. Aí eu gostei, eu curti. Ó, guri, o quatriciclo é rápido demais, mano. Que isso? Cê é louco, hein? Nossa. Tá, deixa eu ver minha motinha aqui. Tem como botar spoiler. Por secundária. Por secundária. Vai, rapaziada. Quatriciclo tunado. Vambora. Rapaziada, ganhei bastante carrinho aqui, hein? Coisa boa, esse pessoal aqui salvou. Salvou salvando, rapaz. Ó, quatriciclo aqui é chique, hein? Chique, chique, chique. Tchugurugurá, tchuru. Tchugurugurá, tchururu. Tchugurugurá, tchurururu. Tchugurugurá, tchururu. Ai, caraca. Nossa, faz muitos anos que eu não caio no limbo assim, hein? Caraca, faz muitos anos que eu não caio no limbo. Porque a cidade tá pesada ali pro lado da praça. Ali o trem tá feio.
Vambora, rapaz. Acelera. Acelera, Elvis. Acelera, Elvis. Ixi, capotaram ali, hein? Ih, capotou, fi. Ai! Safado! Que isso, cara? Tudo sob controle, vambora. Rapaz, esse quadriciclo aqui corre que é uma beleza, hein? Ele não é brinquedo, não. Ó! Se corre. Cê é louco, rapaziada, vou fazer o seguinte, pra esse vídeo não ficar muito grande, eu vou finalizar este videozinho por aqui, pra não ficar um vídeo muito grande, né, cara? Fechou? Deixa seu like, se inscreva no canal, compartilha pra aquele amigo seu que curte assistir um videozinho de GTA Roleplay, rapaziada, beleza? Valeu, é nóis, tamo junto.